Que a galera se ajuda aqui, ó. O pessoal traz a cesta até aqui na beira do rio. E aqui a gente dá um jeito de fazer o transporte pro outro lado. O pessoal já tá lá do outro lado esperando para levar para São Bento, ó. A gente atravessa aqui no barco e o pessoal faz a distribuição para lá. Rapaz, um cenário desse aqui, eu vou te falar, eu nunca vi, velho. Nunca vi um cenário desse. Já vi na televisão. Na televisão eu já vi, agora aqui, nunca vi. Rapaz, dizer que o carro dele tá aí, né? Levou, mas... Levou não, o carro dele tá de boa.